Deixa eu parar aqui o comentário. Cadê o comentário? Meu esposo é muito grosso. Não dá atenção. Não liga. Não tá nem aí pra mim, nem pra família. Mas é o único que você tem. Tá? É o único que você tem. Esposo é grosso? Ele tá errado? Tá. É o que você tem, velho. Aí se você for contar pras amigas, as amigas vão dizer, ai, misericórdia. Misericórdia, mulher. Separa desse homem. É, orar por ele. Orientar. Água mole, pedra dura, tanto bate até que fura. É o que você tem. O homem é grosso? É o que você tem. O cara tem um defeito? É o que você tem, velho. Porque parece que o jardim bonito é sempre dos outros. Mas é porque a gente não conhece a história. Você tá entendendo a história? Estuda história, menina. Eu não estou dizendo, eu não estou apoiando nada. Porque quando a gente fala assim, ponderando, gente, ei, psiu, quando a gente fala assim, o cara diz, ah, o pastor já está apoiando ele. Tá vendo? Não estou apoiando ninguém, eu não conheço nem quem é ele. E nem você. O que eu estou dizendo é o que você tem. Se seu marido é grosso, é o que você tem. É. Agora, posso deixar ele procurar um fino? Pode. Às vezes dá sorte, às vezes não. Não vai soltar um passarinho na mão por dois voando. Deus transforma. Deus transforma. Vou falar com água. Deus transforma. Deus transforma água amargosa em água doce. Ah, agora a água está energizada. Ora, faz campanha. Tá? É. Mas às vezes é o que a gente precisa. Às vezes um marido é grosso, a gente também é grossa. Tá entendendo? É. O inimigo usa de tudo para destruir o casamento. De tudo. E os conselhos das amigas. Oxe, os conselhos das amigas. Hã? O inimigo usa de tudo para destruir o casamento. De tudo. E os conselhos das amigas. Eu já vi mulher deixar o marido por causa das amigas. Primeiro, a amiga ficou com o marido dela. Né? E as outras amigas? Ficaram criticando ela. Então, cuidado, gente. Assim, se o cara não for. Depende, né? Tudo depende de tudo, porque não é um caso só, existem bilhões de casos. Então a regra é: nunca soltar um passarinho por dois voando. Vê aí a história do sapo, né? A história do sapo, que a flor tinha. Tá? Mas protegia. Vê, o cara é grosso, mas faz a feira. O cara é grosso, mas protege você. Te ama, mas ele é grosso, é dele mesmo. Você não viu quando era não, namorada dele não? Mas quer ver, o cara transforma um pouquinho depois, né? Mas é o que a gente tem. Entendeu? É. Eu cheguei para a Alcione e disse, Alcione, eu vou pregar lá no Rio de Janeiro. Vamos de carro? Ela disse, bora. O nosso carro é um carro de quase 20 anos. Vamos no nosso carro. Bora. Eu vou alugar um carro? Não, vamos com o nosso carro. Então a gente usa o que tem, velho. O aluguel que você tem que pagar outro carro, ajeite ele e vamos embora. E a gente desceu e voltou, nenhum pneu baixou. Entendeu como é a coisa? Então você tem que usar o que você tem. O marido das outras é tudo legal. É porque você não vive lá dentro. Você não sabe o que acontece entre homem e mulher em quatro paredes. Entendeu? Aí o cara é legal. Alô! Vai, tá. Aí o cara tem duas caras. Um é tudo bem. E dentro de casa é outro. Você só tem ele mesmo. Sair para outro vale a pena? E se achar, será que acha? E se o outro faz a feira? Né? Se não houver risco nem perigo, é chato, pastor. O senhor está defendendo ele, né, pastor? Porque o senhor é macho. Não! Não estou defendendo ele. Eu estou dizendo que é o que você tem. Você usa o que você tem. Né? Você não sabe o relacionamento que as outras pessoas têm. Aí, às vezes, não vale a pena. Né? Vale a pena não, viu, pastor? Bem, apoio deixa. Mas eu não estou mandando você deixar não, né? Todo mundo tem uma certa duas caras. Porque uma coisa é você na sociedade e outra coisa é você em casa, de cueca com um pinguinho lá, né? Tá entendendo? Às vezes tem homens maravilhosos. E às vezes, aquele negócio, né? Ele tem defeito, mas é meu amigo. Ele tem defeito, mas é o meu marido.
Será que você também não tem defeitos? Ou não? Ou é pura? Bem, eu não estou arengando com tu não, tá? Eu estou fazendo você pensar. É, entendeu como é a coisa? Aí vem a mulher, não, tem mulher mais bruta do que um jumento. E tem homem também, então a gente vai vivendo com o que tem. Dá para entender? Vai vivendo com o que tem. Só deve-se pensar em outra coisa se houver risco, perigo, não tiver futuro. Aí é outra coisa. Mas às vezes o cara tem defeito, mas é seu amigo. Ele tem defeito, mas é meu amigo. Ele é um cavalo, mas faz a feira. Ele é um jumento, mas cuida dele. Ai de quem mexer com eu. Aí meu cara, um jumento é um cavalo, mas ai de quem mexer com você. Então, será que vale a pena? Será que não vale? Né? Uns não vale. Tem mulher que ora, ai, eu queria tanto que meu marido arrumasse um amante e fosse embora. É, porque tem marido que não vale. E sabe que é pior? Às vezes não é nem brutalidade, às vezes o cara é falso, é meio coisado, né? Mas é o que o cara tem, o que é que vai fazer? Principalmente na idade, né? Quando é novinho, mas quando já tem uma idade, a mulher é pastor, eu digo, oi! Homem é bruto, tá? É, homem é almado. Pastor, aí! Pastor, aí! Pastor, depois de 50 anos de casado, eu descobri que meu marido era bruto. Oxe, da moleca dos cachorros! Depois de 50 anos de casado, você descobriu que seu marido era bruto? Era. Aí teve outro que chegou para mim e disse, pastor, depois de 30 anos de casado, eu descobri que foi o demônio que botou meu marido para eu ter 5 filhos com ele. Eita, danado! 30 anos de casado, você vai descobrir agora? Aí tem que ter cuidado com isso, né? É. E homem quando fica velho, e mulher também fica abusado. A gente tem raiva, manda se danar, mas é tudo ligado que nem formiga. Tá entendendo? Aí o cara diz, vai te lascar, a mulher diz, vai lascar tu. Aí nós se lasca junto. É. O que fazer? É a vida, né? Agora se o cara for oferecer perigo, alguma coisa, é outra coisa, né? Porque não dá pra gente gerar um padrão, porque não tem padrão. A gente tem que olhar também que o marido tem muito defeito e a mulher também tem. Hã? A mulher de meu marido é cheio de defeito. Aí a gente pergunta para ela, e você não tem? Ela disse, aí eu tenho. Mas o meu é bem pequenininho, o dele é bem grande. Ah, é. Pois é. Mas ele, você gosta dele? Ah, pastor, ele é um cavalo, mas eu amo cavalo. Olha. Então assim, é bruto, é ignorante, às vezes não... Mas tem que ver, ele faz a feira, ele cuida, ele ama, né? Também não vale a pena ficar trocando de marido toda hora, nem de mulher. Tem um amigo meu que era doido por Fusca, eu gosto muito de Fusca. Mas ele trocava quase todo mês de Fusca. Ele trocava pelo Fusca Fafá, que tem um pibitão, pelo Fusca Fefei, que tem um pibitinho, pelo Fusca Fafá, que tem um pibitão, e ficava trocando. Aí botava aí, esse Fusca tem problema elétrico. Aí trocava por outro, aí o outro tinha um problema no motor. Aí trocava por outro, aí tinha um problema na caixa de marcha. O último que ele trocou mais de 10 Fusca. Tinha um problema no chapéu de Napoleão. Quem conhece Fusca sabe o que eu estou falando. O carro tinha um motor bom, freio bom, instalação boa, mas o chapéu de Napoleão estava acabado. Aí para você trocar o chapéu de Napoleão do Fusca, você tem que tirar a carroçaria fora, tem que tirar o chassi fora, soldar o chapéu de Napoleão. É um trabalho danado. Então ele vivia trocando de Fusca e cada Fusca que ele trocava, pior. E isso eu já vi mulheres e homens desse jeito. Ah, eu vou trocar essa mulher porque ela tem problema na orelha. Aí troca, a outra tem problema no nariz. Aí troca, a outra tem problema na bunda. Vou trocar de marido. E é? Esse é bruto. Aí troca, esse é monstro demais. Aí troca, esse quer fazer amor toda hora. Aí troca, esse não faz mais. Aí troca, esse é bruto. Aí troca, esse é um leso, mosca morta. Lascou, velho. Você tá entendendo, senhor não? Se a gente dissesse, ó, eu vou deixar e vou arrumar uma boa. Pode arrumar? Pode. Mas vem, não arruma é nada. Na maioria dos casos, não arruma é nada. Né? Agora depende do caso, depende do grau, depende de tudo. Tudo depende de tudo. Escreva aí. Tudo depende de tudo. Mas é o que a gente tem. É o que a gente tem. O que a gente tem, vamos tentar consertar. É melhor do que ficar trocando, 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 trocando. É. Pastor, vou trocar meu marido bem velho pelo rapaz bem novinho. Foi preparado para fazer a feira, que rapaz novo às vezes não quer trabalhar, não. E às vezes não tem. É. Pastor, vou trocar meu marido, que é um cavalo, por um coelhinho. É? Será que você vai gostar do coelhinho? Hã? É.
tudo depende de tudo. É, gostei, irmão Rodrigues. O cara, pastor, ó, 35 anos de ministério, a gente já viu tanta coisa. Pastor, o meu marido bebe cerveja e fuma cigarro. Eu vou deixar esse homem. Eu odeio um homem que fuma cigarro. Eu digo, mas quando você casou, ele fumava? Fumava. Oh, você descobriu que eu odiava agora? Não, mas não está na palavra, pastor. Eu quero um crente. Um crentino. Crentino? Aí ela deixou o marido. Deixou o marido. E arrumou um crentino. Que é um crente cretino. Aí o cara era um pé no saco, acabou tudo que ela tinha. Comeu tudo que ela tinha. Aí ela ficou com saudade do cara lá. Depende, gente. Ei, tudo depende de tudo. Tá entendendo? Sim ou não? No caso de casamento, a gente é a favor que a pessoa tente conviver com aquela pessoa que ela, que Deus deu para ela. Né? É. Se der errado e as coisas desandar, aí Deus reconstrói, né? É. Mas assim, só se houver, sei lá, né? Então, isso é uma coisa assim que tem bibi, bilhões de situações diferentes, que a gente não pode gerar uma regra. Mas podemos dizer. E quando você fica véia, e você fica véi, véia é chato. É muito difícil um véio que não é chato. Né? Minha mãe não era chata. Minha mãe era uma velha maravilhosa. Mas ela era birrenta. Quando ela queria, ela dizia, eu quero. Ela parecia uma criança. A gente fica, muda, né? Muda. Mas o que fazer? Comeu a carne e roeu o osso, né? E é o que você tem. É o que você tem. Se soltar, meu amigo, o outro pega na esquina. Epa! Um, dois, três. É. Virgem Maria se bem com a falta de homem no mercado está muito grande, tá? O preço dos homens subiram. Não é o petróleo, não. É o homem que está faltando no mercado. Está nascendo pouco, aí está morrendo muito homem. É, as mulheres estão desesperadas. Eu quero cantar aquela música. It's raining man. Aleluia, it's raining man. É, chovendo homem. Na altura do campeonato, separar não. Tá certa. Principalmente depois dos 50, 60, a gente vai vivendo com o que tem, é o jeito. Agora, se a pessoa sozinha, tá livre, velho. Tá livre pra dar seus pulos. Mas às vezes a pessoa, tá entendendo? É. É. O homem tá igual a lata. Um chuta e outra cata. Marilúcia, que maravilha, é? Assim, o homem hoje, meu amigo, tem mulher que só para o homem ficar de lado. É, só, não precisa fazer nada, é só para ficar de lado. Meu amor é tão chato que faz até bico. E é? É. A cada um tem suas birras. Verdade, a chuva do homem acabou. Ah, acabou. Só tem muito homem agora é na China. Na China tem, nasce mais homem do que mulher, né? É. É. Acho que tem mulher que não está nem ligando mais, homem. É, quer que seja. É homem? É? É. Não quer nem saber. Tá entendendo? É. O quilo do homem tá caro no mercado, pastor? É o preço da gasolina? Sula Ferreira! É. Subiu o preço do homem. A arroba do homem está subindo mais do que a arroba do boi. Virgem Maria! É. Tá valendo mais arroba do homem do que a arroba do boi lá em Araguaína, lá em Tocantins. É. Assim, que Deus nos dê graça e ilumina. Você que é, principalmente depois de 50, 60, você tem que orar para que o seu homem não arrume uma mais novinha para você viver até o final com ele. Tá entendendo? Que Deus desperte ele. Né? A fogueirinha tá fraquinha, mas dá para fazer um calorzinho de vez em quando. Vamos embora, né? É. Os homens estão cheios de mimimi. Os homens sempre. Agora porque tá podendo, né? É. Tá podendo. É, se você largar um homem, aparece 30 empresárias, oferecendo até casa própria, tudo para eles. É porque tem homens que... É, tem tanta empresária aí, tanta fazendeira, doido por um homem. Onde é que é o estábulo de homem? Ah, não é no Brasil, não. É, é, qual é o preço da arroba do homem no Mercado Livre? É, os homens... É, dubla, bebê. É...
É porque até na igreja a gente prega um homem assim, seja tchutchuca, seja tchurutchu, os homens, ai, hoje se houver um assalto, o homem corre para trás da mulher, ai, é porque a gente é ensinado a ser assim, é para ficar tchutchuca, é, a culpa é da gente mesmo, a gente que ensina os homens a ser tchutchuca. É, meu marido, não sei como ele me aguenta, ele é uma bênção na sua vida, se acorde, viu? Arruma um homem bom, dê carinho e amor. Porque esse homem aí é uma bênção na sua vida. Que você é braba. Ah, mulher braba não é defeito, é qualidade, né? É. Mas é assim mesmo. Valoriza o que Deus te deu. Se lembra da solidão? Tá? Por favor. Eu sou a favor demais do seu marido. Eu tô mais à vontade de conhecer seu marido. É, porque eu fiquei tão contente quando você saiu do Caritó. Foi. Eu oro. De vez em quando eu tô no monte, me lembro de você, do seu filho. Aí fico orando. A mulher que tem um homem bom, valorize, por favor. E o que tem um homem ruim? Ele tem que saber se é meio ruim, meio bom, se dá para aguentar a rindade, entendeu? É. Eles gostam de mulher braba, pastor. Olha, é. Eu gosto de mulher mansa. Vai casar com a mulher braba. Eu, no fundo, lá no fundinho, lá do âmago, eu gosto de mulher braba. Porque eu acho elas verdadeiras. Vai te lascar, pai. Eu digo, só se for nós dois. Então, quem tiver seu caquinho de véi, guarde. Um homem também, você que está me assistindo. Essas mulheres que dão a vida pelo homem, tão raras, tá? Se você arrumar uma mulher boa, então valorize sua mulher. Cheira no sovaco dela. É. Diga, mulher, me deu sovaco, cheirar. Ai, que sovaco cheiroso. É. Porque a melhor coisa do mundo é amar. Agora, esse negócio, pastor, ele é muito brabo, ele não sei o que lá, vou pular fora. Não. Vamos embora, que Deus vai resolvendo as coisas. Entregue todo dia seu marido na mão de Deus. A mulher transforma o homem, rapaz. A mulher transforma. É com fé. E às vezes só presta porque é diferente. Pastor, meu marido é muito diferente de mim, graças a Deus. Eu vi, é igual. Não existe padrão, tá, gente? O padrão é ser feliz, tá? Você é feliz? Pastor, meu marido é um cavalo. Você é feliz com esse cavalo? Pastor, eu gosto de cavalo. Pastor, meu marido é um coelhinho. Eu mando nele. E chuto ele, pronto. Você é feliz com ele, ele é feliz com você? Pronto. Esse negócio da igreja ficar gerando padrão, não existe padrão. Homem e mulher, cada um tem uma colher. Oxê, e é? É. Homem e mulher, cada um tem sua colher. É. Eu me faço de mansa. Ele que manda. Ela faça que é mansa. Ela disfarça. Tá vendo como mulher é cheia de mistério? Olha, ela se faz de mansa e faz com que ele pense que manda nela. Já é um moído danado. Essa é que mais manda, né? A mulher pode mandar, mas não mande na frente dos outros, não, por favor. Seja educada. Você pode mandar, mas não mande na frente dos outros. Tem que mandar por trás. O marido deu, vou orar a Deus para decidir. Aí ele fala com você, aí você, ah, assim. Eu decidi, os anjos, o cósmico falou para eu, o cósmico. Né, senhor? Ô, Joilson de Assis, venha pregar aqui na minha igreja dia tal. Aí eu digo, ah, calma, que eu vou consultar o cósmico. Pastor Joilson, o senhor vai consultar o cósmico? Calma, deixa eu consultar meu cósmico. Alô? Assim, dá para nós ir pregar na igreja da Baixa da Égua é domingo? É a igreja do amigo meu. Tá. Dá para ser? Dá. Tá bom. Dá para ir ou não dá? Dá. Pronto, tá certo. Lora, lora. Alô? Oi, pastor Jailson de Assis. O senhor já consultou o cósmico? Já, consultei o cósmico. O que foi que o cósmico disse? Que nós vai e vai ser uma bênção. O cósmico está a favor? Ah, que maravilha! O senhor pode ficar 3 dias aqui? Ah, eu vou ter que consultar o cósmico de novo. Assim não dá. Você não falou que era 2 dias, velho? É na casa de. É na casa de Menegilda? Menegilda é outra coisa. Ah, se, não, é na minha casa. Não, peraí.
Aí, é Igurupi? É? Não. Não, é na Baixa da Égua. Rapaz, eu vou ter que consultar o Cosmo de novo. Por favor, você não avisou nada? Fala direito, velho. Eu pensei que era só pregar no domingo. Não é passar 2 dias aqui. Eu vou consultar o Cosmo, tá? Depois eu ligo. Alô? A senhora, né? A senhora, não. Botou lá, senhor, pra senhor, não? Botou? Botei, aí você tem que arrudear, né? Eu tô levando a caixa de bombom pra tu, né? Eu achei esse bombom tão bonito. A chocolate. Eu tô levando uma florzinha também. Ai, tá arrudeando, não, tá arrudeando. Alô? A senhora, ele quer que eu pregue no domingo e fique 3 dias lá na fazenda dele. Hein, Menegilda? Não, você Menegilda é outra coisa. No Baixa da Égua, é? A Baixa da Égua de cima ou a Baixa da Égua de baixo? É a Baixa da Égua de cima. Ah, não dá não. Tá... tá certo. Certo? Tá bom, tá. Tá, daqui a pouco eu chego, viu? Deu a raçãozinha pra senhor não aí, senhor não, senhor não. Meu gatinho já ouviu minha voz, ele gosta tanto de eu, ele é tão sabido. Tá, tchau. Pastor, oi, você vem pregar domingo aqui na Baixa da Égua de Cima? Vou pregar sim. E vai passar 2 dias aqui na fazenda comigo? Não, o Cósmico disse que não vai poder, que eu não posso ficar. E é porque o Cósmico não apoia. E o Cósmico disse, vá, pregue e volte na mesma noite. E esse Cósmico disse o que mais? Não, ele disse que eu tenho que voltar na mesma noite, tá? Mas é longe, rapaz, fica 3 dias comigo aqui. Não, eu sou obediente ao Cósmico. Você vai trazer sua mulher? Vou. Eu sou doido sem ser Cósmico? Tá certo. Tchau. Tá bom, graças a Deus que eu tenho um Cósmico para consultar. Consulta o Cósmico, menino. Vocês podem mandar na gente, mas não podem mandar na frente de todo mundo. Seja educada, mulher. Você quer mandar na frente de todo mundo? Não pode. Oxe, que coisa. Você aprendeu educação aonde? É do calção. Você não sabe o que é o do calção? Você tem que mandar através do Cósmico, entendeu? No travesseiro, deitado, cara. Mulher, tá. Entendeu como é a coisa? Aprenda, menina, a consultar o Cósmico. O marido é bestão. Aí tá um amigo, ô marido, não sei o que lá. Aí você, marido, aí dá uma tapa assim nas costas dele. Vem cá, caiu aqui uma moeda. Aí o cara, cadê a moeda? Tá aqui. Psiu, não vai não, tá? Não vai não. Psiu. Ah, tá certo. Não vai dar não. Mas, rapaz, você estava certo? Não, é porque eu mudei de ideia, você sabe, né? O Cósmico. O Cósmico, que Chiquinho. Eu tenho um Dalai Lama chamado Chiquinho. Aí Chiquinho fica. Não consulta o Cósmico. O que é que o Cósmico diz? Nhau. Então, se vira com o marido que você tem, por favor. Às vezes a idade não permite mais você ficar trocando de marido que nem bujão de gás. Mas, aquele negócio, né? Um conselho, uma conversa. Você participa da conversa, tá? E valorize o caco velho de marido que você tem. E também você que é marido, valorize mulher, que mulher boa tá difícil. Mulher tem demais. Agora aquelas boas mesmo, né? E aquele negócio, tá? Tem defeito, mas é meu amigo. Ele tem defeito, mas é meu amigo. É melhor um amigo com defeito do que um inimigo perfeito, né? Pois é o Cósmico. Oxê, duas Baixas da Égua, é? Não sabia não, Maria Micheleto. Chiquinho é a cabeça, o Cósmico é o pescoço. Não sabe, Maria Micheleto, estuda história, menina. Tem a Baixa da Égua de cima e a Baixa da Égua de baixo. E ainda tem a terceira Baixa da Égua, a terceira dimensão, que é a do meio. Pois é. É a Baixa da Égua de cima e tem a Baixa da Égua de baixo. E onde fica a Baixa da Égua de baixo? Embaixo. E onde é que fica a Baixa da Égua de cima? Em cima. E aonde, pastor Jorge de Assis, que fica a Baixa da Égua do meio? No meio, tá vendo? Pois é. Então, eita vida, a vida é boa pra ser vivida. Viva a vida, tá? Cuidado com as amigas. Amigas. Um jeito, né? A gente tem que usar o que não tem. Coitado de quem não tem, né? Aí... Enquanto você tem seu marido velho aí, dando trabalho, mas tem um bocado de mulher aqui, ó,
Tudo chorando. E lindas, viu? E lindas. Eu tô com umas cartas aqui. Mulher linda. As coroas bonitas, linda, maravilhosa. Sem marido. Jovens também, jovenzinhas. Então, assim, veja de onde saiu. A Bíblia sempre diz: veja de onde saiu, do buraco onde você saiu. Entendeu? Veja o buraco. A sabedoria é assim. Veja do buraco aonde você saiu, porque a gente esquece. A gente fica com a síndrome do RB. O RB é RB cheio. Se ele é grosso comigo, você é grosso com ele também. Sim, aí você doma. Olha, Daniela Batista disse: se ele é grosso com você, seja grosso com ele. E aí pronto. Ame sua esposa como Cristo amou sua igreja, Leonora de Genaro. É de Genaro? Eu gosto de Genaro. Leonora de Genaro Moreira. Que maravilha. A mulher sábia é honrada. Vê a mulher de Genaro, está sendo tão honrada, né? Eu acho tão bonito. E fico só de oi. Genaro é um amigo meu aqui da SAB. A mulher dele é linda, maravilhosa. É da Paraíba. Não, é do Nordeste, né? Linda, maravilhosa, e quem manda nele é ela, a gente sabe. Bem, ele é muito brabo, né? Mas por trás ela. Sendo honrada. Todos os povos vendo ela falando. E a turma tá gostando muito dela, né? Mas tá mesmo. Tá mesmo, e ela tá muito bem afiada. Mas tá afiada demais. Então a mulher sábia é honrada, né? Mas se ela dissesse: ah, Genara é brabo. É brabo, mas é o que ela tem. E honra ela, né? Então, assim, qualquer homem que você casar vai ter defeito, tá? Um para mais, outro para menos. Aí acaba a gente corrigindo e vivendo. É feliz. É possível ser feliz mesmo no meio de defeito? Sim. Porque se não for possível ser feliz, nada é perfeito. Gente, nunca passou isso pela sua cabeça? Nada é perfeito. Todo mundo tem um defeito. Mas dá pra gente conviver com defeito, tá? É só você saber, né? A mulher chegou pra mim e disse: pastor, eu digo, diga, meu marido é muito brabo, mas é porque quando eu faço jejum, ele fica brabo. Será que é o Satanás? Aí eu digo: que tipo de jejum a irmã faz? É jejum de amor, pastor. Você aprende isso aonde? Aprendi na igreja. Oxe, por que o pastor não faz a. Aí a irmã fica o quê? Eu fico quase uma semana, pastor. Aí ele quebra tudo, ele derruba a porta, ele dá voadora na porta. Será que é um cão, pastor? É o cão que está entrando nele? Eu acho que esse jejum, acho que a irmã tem que mudar de jejum. Você pensa que isso é brincadeira? Pesquisa, estuda história, menina. Jejum desse tipo. Aí a menina dizia que o marido derrubava a porta. Lasqueira! Pá! Termina o jejum. Agora você vai fazer jejum ao contrário. É cinco. Oxi! Aí o cara fica. Um gatinho. Ô, meu marido! Oi! Você é um filho da. É mesmo, é? Ah, que legal. Nunca fui chamado desse nome. É tão bom ser filho da. Ele fica relaxado, sim. Que jejum, velho burro da molesta, irmão? Deixa de onda, velho. Já passa uma semana. Tá entendendo? Aí depois de uma semana, faz uma outra semana de jejum, você tá pedindo pro diabo entrar, velho. Você não tá fazendo jejum para expulsar o diabo. Você tá fazendo jejum para chamar o diabo. A Bíblia é o contrário. Oxê. A Bíblia mostra o contrário. A Bíblia mostra o contrário. A Bíblia diz assim: que não se aparte o homem por muito tempo, para que o diabo não o estente. Então, esse jejum aí é antibíblico. Eu queria que. Hã? Tá errado. Aí o cara dá voadora, quebra as portas, quebra as coisas. Ele tá com tensão. Ele precisa de um fio terra. A tensão, a eletricidade. Então, assim, cuidado com essas crenças abestalhadas, tá? Eu acho, né? Possa ser que eu esteja errado, né? Mas isso nunca deu certo. Mas de vez em quando aparece um cara pregando isso e a mulher entra na onda. Pra ficar santa.
Veja se a vizinha fica. Será que a esposa desses pregadores faz isso? Será que a esposa... Mas faz porque ele tem 80 anos e ela tem 90, aí pronto. Aí ele faz. Aí, é. Tá. Então, assim, prestar atenção nesses conceitos. Não estou dizendo que quem quiser fazer, pode fazer. Mas o problema desta mulher era esse. É porque ela passava uma semana, assim, pedida. E depois de uma semana, ainda passava outra semana em jejum e oração e nada. É, quando é forçado, né? Quando é permitido, tudo bem, porque viaja, caminhoneiro, essas coisas e né, tal. Né? Mas aí o cara era um jumento, ele ficava dando voadora nas portas, quebrando tudo. O diabo tá entrando, pastor. Tá, não. Tá. Será que tá mesmo ou ele tá estressado, né? É a teoria, pastor, do estômago cheio e o saco vazio. É, Maria Micheleto, certíssimo. Certíssimo, né? Que Deus ilumine a nossa mente e nos ajude. Então, vai se virando com teu maridinho aí, com tua esposa, e vamos vivendo e sendo felizes com o que a gente pode. Que Deus nos dê felicidade. Perfeito não há, aqui na terra não há. Mas um dia tudo será perfeito, né? Mas outra coisa, nós somos imperfeitos querendo as coisas perfeitas. Será que não é querer demais? Nós somos imperfeitos querendo as coisas perfeitas. Então, nós anula nós mesmos. Nós já está fora da jogada, porque a gente não é. Né? Então vai se virando, vai sendo feliz. No mínimo era um Pai Nosso, duas Ave Maria, para o teu marido. Ô gente, por que Ave Maria? É porque quem é católico reza Ave Maria, né? Quem é crente ora só o Pai Nosso mesmo, tá? E cuidado com essas conversaçãozinhas de amiga, que se a amiga fosse bom, fazia tua feira, tá? Por favor. Se a amiga fosse bom, fazia a tua feira. E se a amiga fizer a feira? É porque ela tá com muito interesse. Nasci ontem, foi. Se acorda, menina. Obrigado pela conversa maravilhosa. Se beije, menino. É verdade. Cuida do teu marido. Quando houver o arranca-raba, fica por ali. Deus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, expulsa essa raiva. Tá entendendo? Senhor não, senhor não, senhor não. Sim ou não?